Poxa. Estava tão preocupada. Preocupada com o quê? Tá tudo supimpa, tudo bem. Eu tô aqui, tô contigo. E eu tô contigo também. Ai! Olha, querida, tá indo bem. Agora respira. Rapaz, esse negócio deve doer. Ai, mas que sensibilidade, hein? Fica quietinho aí, fica. Ah, desculpa por eu ser um porco, tá? Porque ainda não nasceu. Ela vai ficar legal, não vai? É, mas se ele ficar preso e não sair... O quê? Ficar preso no meio do caminho? Aí ela seria uma vaca e meia? Eu não disse uma vaca e meia. Ah, disse sim. Acabou de dizer. Ô, tu, eu disse uma vaca e meia. Não me mete nessa, não, tá? E olha... É um belo de um bezerrinho. Pode pegar. Ele é muito lindo. Você já escolheu o nome dele? Estava pensando em dar o nome de... Ben. Muito legal. Oi, pequeno Ben. Oi, meu pequitito. Hã? Que fofinho. Olha pra ele, olha. Vai lá, vai. Watts, a gente estava conversando, sei lá, de repente você tem até outros planos, tudo bem, né? Mas nós gostamos tanto do que você fez e, bom, a gente estava pensando, sei lá, quem sabe, tipo assim, você quisesse ficar aqui só mais um pouquinho. É o seguinte, enquanto eu estiver vivo, não vão machucar nenhum animal desse lado da cerca.